Aqui estou eu a descer até Tsumá, no teleférico, a 3 mil metros de altura. É uma paisagem simplesmente deslumbrante. Estou fascinado. Reparem só a altura desta montanha. Uma das mais altas da Europa encontra-se no Valais e estou do outro lado de Verbier. Simplesmente deslumbrante. Estou a quase a chegar lá abaixo para beber uma cervejola, já que fiz a minha parte lá em cima, fiz umas belas fotos. Ops, mete um bocado de medo, mas é passageiro. Penso que devo estar a chegar daqui a 2-3 minutos. Reparem só mais aqui para o lado, como é deslumbrante. É uma imagem que ficará na minha história. Ups. Lindo. Vou chegar. A cabine começou a ficar vaciada, mas valeu a pena. Reparem bem só a aldeia lá em baixo. Lindíssimo. Reparem. Completamente coberto de neve. Começo a ver já estou para aí a 2 minutos de parar, a 1 minuto, no entanto. Ali é simplesmente deslumbrante. Estou sozinho aqui na telecabina. Já vejo ali o repouso. É apaixonante. É apaixonante. É deslumbrante, deslumbrante. Vou aterrar agora. Ops, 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 ops. Aí está. Vamos entrar na gar. Ou no hangar. Aqui estou eu. Vou entrar. É visto, cabrão. Lindíssimo.